Programa Relações de Consumo. Oferecimento: Matheus Negrão Coifer. Telefone 3733-9921. De volta com mais um Relações de Consumo. E para responder aí a pergunta de um consumidor, de um telespectador do programa. Então, a questão é, ele teve o nome negativado, né? Aliás, eu fiz dois programas em relação a isso, mas ele falou que já normalizou, que já efetuou o pagamento, né? E tirou o nome dele do Serasa, do SPC. Só que ele foi pleitear aí no banco uma linha de crédito e o banco negou. Então, o banco pode fazer isso? Olha, a princípio, na verdade, quando a gente entra naquela questão para não ter discriminação, não poderia. Mas o banco faz e realmente ele tem essa defesa. Por quê? Se você já teve um nome negativado, então o seu score, que a gente fala, que na verdade é aquela a pontuação que a pessoa tem, né, da capacidade dela ter conta, de efetuar o pagamento, e, enfim, cai muito essa pontuação. Né? Então, pode sim aumentar com o tempo novamente sem problema nenhum. Mas o banco, com isso, e sabendo que já teve, a pessoa já teve problema, principalmente se for com o mesmo banco que você teve problema, né? Não poderia negar. Tá? Mas, usualmente, negam. Aí a pessoa fala que está na lista negra do banco. Tá? Para PROCON, não pode. Então, você entra no PROCON e o banco vai responder, mas ele vai ter os argumentos dele. É a mesma questão daquele amigo que está te devendo dinheiro e que demorou para te pagar. Quando ele vai te pedir de novo um dinheiro emprestado, você não vai pensar, né, duas, três vezes se você vai, né, fazer esse empréstimo? Então, é a mesma questão. Então, geralmente negam sim essa linha de crédito. Não nega abrir conta, isso não. Tá? Mas se você for pedir um empréstimo, geralmente você vai ter dificuldade. Com o passar do tempo, não. Mas logo em seguida que você limpou o seu nome, sim, você vai ter essa dificuldade. Pode ir atrás do direito? Claro, deve. Tá? Ou se não, mudar de banco. Tentar em outras instituições bancárias, certo? Mas usual, fazem, é chato, né? As pessoas procuram sim o órgão de proteção ao crédito, né? Porque daí vai pedir explicação do porquê que estão fazendo isso. Mas infelizmente acontece. Com o passar do tempo, você vai conseguir de volta. Mas até lá, realmente vai ter esses imprevistos aí, tá bom? Lembrando sempre que a cidadania requer a participação de todos. Daqui a pouquinho mais, Relações de Consumo para você. Programa Relações de Consumo. Oferecimento: Matheus Negrão Coifer. Telefone 3733-9921.